da Associação Tradicional Anguk Mussul, em representação do Dr. Manuel Fernando da Silva Branco, Catarina Rocha. Um forte aplauso. Entrega prémio Carlos Pinto. Parabéns. Continuamos com o... É agora a altura da Associação Tradicional Anguk Mussul. Dora Coelho, campeã distrital Pumps & Cups. Formas na modalidade taekwondo escalão júniors. E ela trouxe a claque inteira. Vamos ver se acontece o mesmo com Inês Rocha, campeã distrital Kyorugui, combates na modalidade taekwondo escalão júniors. Just me and you. Onde é que está então a claque da Associação Tradicional Anguk Mussul? Muito bem. Há pouco eram 30 e não tinham tanta claque. Para então terminar a modalidade de artes marciais, a Associação Tradicional Anguk Mussul. Campeãs distritais por equipas, Pumps & Cups. Formas na modalidade de taekwondo, Dora Coelho, Luana Reis, Leonor Soares, Anastácia Vanina, Iris Fernandes, Mariana Oliveira e Vitória Vieira. Campeãs distritais de trios, Pumps & Cups, formas na modalidade de taekwondo, Dora Coelho, Luana Reis e Leonor Soares. Também campeãs distritais por equipas, Kyorugui, combates na modalidade de taekwondo, escalão júniors, Sofia Rocha e Inês Rocha. Em representação do treinador Fernando Branco, Catarina Rocha. E as meninas também têm aí um grito? Não têm? Não somos fáceis. Obrigado, meninas, parabéns.